Namastê, só para manter a tradição. E agora estamos aqui entrevistando nosso colega Mário JP Neto, arroba Yahoo, né? .com.br. Qual é teu blog também? Chegamos agora em Libras, você tem que fazer a parte comercial da coisa. Satvayurveda.com.br. Como é que se escreve isso? Satvayurveda.com.br. Sim, então, Mário, eu gostaria de te perguntar agora em relação aos seus programas de atendimento, como é que você, no geral, se relaciona com as pessoas que procuram um atendimento para você? Queria que você contasse mais ou menos assim do teu business, no sentido tanto da parte do atendimento terapêutico do Ayurveda, quanto eventualmente os cursos de meditação transcendental também. Vende teu peixe. Tá legal. Não, assim, tem, na verdade, essas duas visões, né? Então, uma, eu faço parte da Associação Internacional de Meditação, né, onde as pessoas me procuram para aprender a técnica da meditação transcendental. E aí, meu site é meditacalbrasilia.com. Então, Meditacal é só que não tem nem o cedilha, nem isso. o O tio, tio, né? mas é Meditacão mesmo, né? É. Assim. Como é que é mesmo, Meditacão? Meditacão, né? Meditação sem cedilha e tio, e meditação brasília.com. Brasília. Brasília.com. Sem BR. Sem BR.com. Tá bom. Né? Aí, e tem o site de Ayurveda, né? Esse que a gente falou, satvayurveda.com. É SATV, né? Não é W, não. É É só um S-A-T-V. T. .com. Então, assim, geralmente as pessoas me procuram para um ou para outro, mas às vezes o que acontece também é que muitas vezes a pessoa que ela faz um tratamento ayurvédico, eu acabo encaminhando ela Meditação. para aprender E meditação. o contrário também? Às vezes acontece da pessoa me descobrir como terapeuta ayurveda e ela Acabar. acaba vindo fazer um tratamento ayurvédico, né? Não, descobrir como instrutor de meditação transcendental e vem fazer terapia. Ok. E como é que normalmente é o sistema de atendimento de consulta de Ayurveda e tal? Fala isso para um pessoal que eventualmente mora aqui em Brasília. Fala, Namastê, eu quero uma sessão presencial e tal. Quem se indica aí em Brasília? E fala como é que é mais ou menos aí teu sistema de atendimento aqui em Brasília. Então, atendimento eu faço ele aqui no consultório, aqui na minha casa, né? Aqui no Jardim Mangueiral. E geralmente leva 1 hora. E aí eu faço um diagnóstico completo da pessoa, né? Através de algumas perguntas, diagnóstico de pulso, diagnóstico de língua. E aí, a partir desse diagnóstico, né, completo, a gente tem uma perspectiva do tratamento da pessoa, que geralmente inclui dieta, estilo de vida, fitoterapia e eventualmente algum procedimento de desintoxicação, né, que são os panchakarmas, né? Mas você trabalha com um sistema de retorno também, né? Sim, geralmente essa consulta que eu dou, eu incluo um retorno nessa consulta para a gente poder ver como que a pessoa está evoluindo. E realmente isso é algo que tem um resultado muito bom, muito importante, porque você está acompanhando a pessoa, então você vê a evolução. E também para você ver se a pessoa não fez nada daquilo que você falou, Sim. né? E aí você já sabe que pelo menos você tira, digamos assim, a sua responsabilidade Sim. da parte, né? E deixa a pessoa decidir se ela quer seguir ou não, né? E no geral, a pessoa entra em contato contigo pelo site mesmo, tem um e-mail, como é que é? Tem o meu site, né? O e-mail do Ayurveda, mariojpneto@. Não era Yahoo? Ou você mudou já? Saiu do Yahoo No site, ancestral. no site tem. Foi Eu não no me lembro de site. cabeça aqui Então, no agora. site do Sato, né? Não, satvayurvedadf@gmail.com. SatoAyurvedaDF@gmail.com. Né? DF de Distrito Federal, né? Isso. Bom, então agora a gente vai passar para o nosso oitavo Rashi, o mais, digamos, polêmico de todos. Vrishika, escorpião. E aí, aquela pergunta assim, ferroada. Mário, qual foi o pior erro que você já teve na sua, ou digamos assim, o momento mais difícil, mais, caraca, o que está acontecendo com a minha vida em relação à sua prática como terapeuta, que você se sinta confortável de compartilhar, que seja válido para o aprendizado das pessoas e tal? Todo mundo comete erros, né? Sim, Então, sim.
Eu acho assim, quando a gente faz o curso de terapeuta Ayurveda, né? Esses primeiros 2 anos foi o mesmo que a gente fez, né? A gente deveria ter sempre em mente, né, a perspectiva de se aprofundar um pouco mais, né? Porque a gente tem uma boa visão sobre o que é o Ayurveda, né? Só que eu acho que ainda falta um pouco mais, e nem é a proposta do curso, né? Estudar, doenças, né? Que digamos, Kaya Chikitsa, né? Então, a gente sai dali, eu acho que com um conhecimento bom, mas ainda não suficiente para a gente ter conhecimento sobre doenças, como elas se manifestam e como a gente trata elas, né? Então, eu acho que no começo, quando eu comecei a atender como terapeuta, a gente ainda vai seguindo, fazendo os tratamentos, muitas vezes procedimentos, né, como a Abhyanga, a Shirodhara, coisa assim que tem um efeito muito bom, mas que realmente em termos de cura de doenças ele ainda deixa um pouco a desejar, é um pouco Mas na mais. tua experiência, teve alguma vez que você tirou aquele puta, fiz merda, assim, deu aquela tapada na testa? Teve alguma vez assim que você falou, é, realmente, isso daqui foi um aprendizado importante para mim? Não precisa contar detalhe, né? Mas assim, a ideia disso é mais mostrar para todo mundo que todo mundo está no processo de aprendizado, eventualmente alguma coisa que você queira dar um aviso, ó, galera, não faz isso não, porque eu já fiz, meti minha mão no fogo, não foi legal. Tem alguma coisa nesse sentido que você queira compartilhar? Eu não me recordo, mas assim, como eu te falei, né, não tive uma coisa marcante, mas de ter essa coisa de realmente Não ter esse respaldo do cara da parte clínica para o início, não exatamente. tá sabendo mesmo como a doença se Ter esse manifestou. relativamente estudado aquém do que era necessário ali. Então, é, o grande aprendizado aí era, quando terminar a formação, ainda ralar mais um tempo, uns 2, 3 anos, para, pegar esses casos mais cascudos. Porque as pessoas realmente vêm, cara, com muita doença, né? As pessoas não vêm, elas não vêm assim, ah, eu queria só cuidar do meu estilo de vida, Passar eu os não tenho nada. penadores ali. Eu não tenho nada, assim, é só uma indigestão de leve. Não, mas as pessoas têm muitos problemas, né, Sim. cara? Hipotireoidismo, vários distúrbios ginecológicos e obesidade, e muitas complicações, artrite reumatoide, e Daí muitas para coisas. frente, né? E muitas coisas. E geralmente, que é engraçado, que as pessoas procuram a Ayurveda quando estão totalmente desenganadas Com a medicina. com outros tipos de É, isso a gente vai sistemas de chamar lá saúde, em aquário, assim, né? a relação do Ayurveda com as outras medicinas. Mas agora chegando a Dano, vamos sair do pântano e ir para Sagitário e falar um pouco mais sobre esse aspecto da tua formação em Ayurveda especificamente, tanto com o Dr. Guia no Brasil, quanto com outros, o Gaurav na Índia e tal. Quem foram os seus professores, seus gurus de Ayurveda? E continuam sendo, como é que tá esse teu processo? Como é que foi essa tua caminhada de formação dentro do Ayurveda? Então, o meu primeiro curso, né, foi com o Dr. Ruggiero, né, que a gente fez junto, né, dividimos quarto, eu, você e Edson, né, e foi realmente um momento assim bem marcante, né, aquele curso foi O muito Edson, se você estiver assistindo esse vídeo, depois quiser fazer uma sessão também com a gente, vai ser ótimo. foi um curso muito marcante, assim, um período muito de transformação muito profunda, né? A quem eu tenho grande respeito, né? E hoje de também fazer parte da escola do Dr. Ruggiero, né? Junto com o Thiago também, como professores, né? Da escola. Tenho contato com o Dr. Ruggiero até hoje, né? Enfim, tenho feito alguns cursos com ele também até hoje. Enfim, a gente tem uma relação cada vez mais estreita, né? E de estar eventualmente, enfim, em contato com ele. Então, é meu primeiro professor e, digamos que, continua sendo até hoje, né? Tive contato com vários outros professores, né? O Dr. Lili, o Dr. Hanadi, suas esposas e tal. E pude traduzir diversos cursos consultas nas quais eu aprendi muito, né? E tive a oportunidade de conhecer o Dr. Gaurav também, né? Fui lá fui para a Índia Que aqui antes. está presente nesse momento, a gente vai em breve fazer um novo curso dele aqui em Brasília também.
fui para a Índia, fiquei lá um momento lá com ele, lá na cidade dele, e fazendo estágio lá na clínica dele. E isso foi para mim também assim um momento de muita Bem marcante, né? mudança, né, no que Eu diz respeito particularmente ao vi muita diferença quando você voltou da Índia, assim, foi bem evidente. o entendimento, né, de doença, né. E o que também tem acontecido até hoje, ele tem me acompanhado, né. Então assim, ainda continuo, digamos, com esse Tutoria. contato, com essa orientação, né. Então ele me dá direções de estudo e tal, né. Quando o Então bicho pega. tanto ele como o Dr. Gui são grandes orientações hoje na minha vida, assim, muito muito importantes, muito presentes na minha vida. E digamos, quando eu estou com questões assim que não estou conseguindo identificar Saber quem e são os alhos, quem são os bugalhos. então são grandes pessoas, grandes mestres assim que eu tenho. E falando nesses dois casos, assim, queria te perguntar, Mário, em relação ao nosso próximo Rashi, Makara Rashi, Capricórnio Sideral, qual é para você a importância do Panchakarma no Ayurveda? Panchakarma todo mundo deve fazer, Panchakarma peraí, Panchakarma sim, Panchakarma assado. Como é que é a sua política em relação a o uso do Panchakarma nos processos terapêuticos com as pessoas que você acompanha? Então, depois que eu comecei a estudar Kayacikitsa, né, Kayacikitsa, pessoal, é o estudo do Ayurveda no estado mais voltado a patologias mais bem definidas, tipo diabetes, hepatite, ovário policístico, câncer, etc. Isso, a gente tem um entendimento da doença se manifestando nos tecidos, né, e isso é chamado Kayacikitsa clínica interna, né. Aí eu estudei com o Dr. Ruggiero, depois estudei com o Dr. Gaurav, e aí comecei a perceber a necessidade específica do Panchakarma para cada tipo de tratamento, né? Não, não necessariamente você ter que fazer todos os karmas, Porque né? Panchakarma, para quem não está familiarizado com esse termo, são cinco processos, Pancha, é cinco processos, é karma nesse sentido, intensivos de desintoxicação, no Ayurveda, e eles são bastante drásticos, eu diria. Então, isso está inserido dentro do conceito de Shodha, né, que é a purificação profunda, né, ou seja, quando o dosha ele não consegue, através de terapias paliativas, ser tratado, e É, ele o dosha aqui, continua a. para quem não está familiarizado, é basicamente o conceito de um desequilíbrio fisiológico significativo, vamos colocar dessa forma. E aí ele continua, estação após estação, se manifestando, criando doença, né? Então o Ayurveda vê como necessário o uso Nesses casos crônicos. desses casos crônicos, né? E aí eu vejo a importância de se fazer um karma ou mais de um karma de acordo com a necessidade específica da doença da E não pessoa. tanto com aquele conceito assim que você vai e vai para um hospital e vai fazer meio que Panchakarma, né? Você vai ali, na verdade, receber um ou dois karmas, né? Exato. Uma coisa assim mais pontual e Exato. menos assim, Exato. spa, vamos resolver toda a sua vida agora. E em conjunto, né, com a parte da dieta, fitoterapia, estilo de vida, né? Então isso tem tido um resultado assim muito muito significativo, né? E agora Para as eu pessoas que você acompanha faz atendimento. agora eu acho também que, enfim, tem várias clínicas, né, de Panchakarma e tal. E o Panchakarma sendo feito uma vez por ano, talvez ele completo, como uma forma de prevenção de saúde e rejuvenescimento, também tem o seu valor, né? Sim. Mas em termos de tratamento de doença, a minha visão que eu tenho aprendido com meus professores é essa de levar a pessoa na direção daquela necessidade específica dela. Então o karma entraria como algo específico para tratar do problema dela. Cavar fundo, né? Exato. E aí, agora chegando ao nosso 11º Rashi, Kumbha Rashi, Aquário Sideral. A pergunta é, Mário, qual é a sua visão do Ayurveda em relação às outras, os outros sistemas de saúde, os outros que as pessoas chamam de, né, orientações médicas, são racionalidades médicas? Outro dia me chamaram para dar uma palestra, uma conversa, falando desse tema, dos racionalidades médicas. Ayurveda, medicina chinesa, homeopatia, ortomolecular, e a própria medicina que você, sei lá,
chama de alopática ou qualquer coisa assim. Por que para você o Ayurveda é a resposta? Boa pergunta. A ideia dessa sessão é ter boas perguntas. Porque eu vi no Ayurveda, digamos que a minha cura, né? A possibilidade da minha cura, de tratar assim, no meu corpo de forma eficiente. E através dessa perspectiva eu comecei a ter interesse em me tornar um terapeuta, né? E poder ajudar as pessoas também com isso, né? Agora, eu vejo que o Ayurveda em conjunto com vários desses outros sistemas de saúde, né? Ele tem digamos, uma integração muito grande, né? E não exclui nenhum outro tipo de sistema, né? Ele, na verdade, só tem a somar ainda mais com esses outros tipos de sistema, né? Eu, no meu caso, né, eu sou estudante de Ayurveda mesmo, né? Não tenho nenhuma perspectiva de me tornar, estudar outro tipo de sistema de saúde, né? Então, para mim, o Ayurveda é aquilo que eu acredito. Ótimo. E chegando na nossa 12ª pergunta, é isso aí. Minarashi, peixe sideral. Mário, para você, qual é a importância de... que a gente já chegou a conversar um pouco da meditação também, mas eu quero deixar a pergunta aqui um pouco mais abrangente, do universo onde o Ayurveda está incluso. A parte de yoga, meditação, vasto, jyotish, um monte de, digamos assim, um pano de fundo desse ambiente do que a gente chama de védico. Uhum. Para você, qual é a necessidade de, por exemplo, eu acredito que no teu caso a parte da meditação seja um expoente, qual é a necessidade do Ayurveda não ser visto de uma maneira muito restrita dentro do Vata Pitta Kapha, uhum, e ver a partir do yoga, do jyotish, do que seja, não importa. Como é que é o teu entendimento em relação a isso? Então, assim, para a gente entender o Ayurveda, é preciso contextualizar o Ayurveda, né? E o Ayurveda, como você falou, ele está inserido no campo de conhecimento dos Vedas, né? E Veda significa conhecimento, conhecimento total das leis da vida, das leis que regem a vida, né? Então, se a gente ficar apegado a um aspecto do Ayurveda que é, digamos, a sua manifestação física, então você ignora a existência da alma, né? A existência da consciência que se manifesta e se expressa através do corpo, sim, né? Então, eu acredito que fica, digamos, dentro de um patamar muito limitado, muito pequeno para aquilo que realmente é o seu contexto maior, né? Que é o entendimento, né, da alma, de Atma, né? Dessa necessidade da realização de Atma. Então, o corpo... No nível mais espiritual. O corpo... É importante que tenha saúde para que a gente possa ir aos poucos se realizando, né? Como não alma. Apenas no nível fisiológico e tal. Como alma, porque... Até mesmo psicológico, um nível para além disso. Exato, né? Porque vai chegar um momento que... Né, além disso tudo, além do sofrimento, né, vai chegar um momento que a gente vai ter que sair desse corpo. Uhum. Né? Então, e se a gente é a alma. Então, se você não estiver preparado no momento da chamada, né, pode ser um momento de muito sofrimento, de muita, sim, frustração, de muito apego, né? E se você está cultivando doença, sofrimento, então eu acredito que seja muito mais difícil esse desligar. Uhum. Né? Esse ciclo, né? Então, bom, então agora a gente vai para o nosso terceiro round de hoje, e aí o Mário vai expor algum tema que ele prefira fazer alguma explanação aí de uns 10, 15 minutos pra gente. Eventualmente eu vou fazer alguma perguntinha ali dentro, mas aqui vai ser um tema que ele vai ficar, digamos assim, livre para escolher alguma coisa que ele queira colocar, que ele sinta que seja pertinente para vocês que estão aí no nosso Thiago Flix. Então vamos lá. Até o próximo vídeo, pessoal. Se vocês gostaram, lembrem sempre de compartilhar e apertar o like e comentar. Vamos nessa.
cursosayurveda@gmail.com. Entre em contato para marcar a sua palestra, curso e evento. Namastê!